agora o programa Atletas no Ar, uma parceria entre a Rede Boas Novas e Atletas de Cristo. No programa hoje tem atleta por ele mesmo com jogador de futebol Jefferson Oliveira. No Atletas em Campo, projeta o mercado da bola em Belfor Roxo. Balanço final dos Jogos para Pan-Americanos de Toronto e a volta de Arcelino Popó de Freitas ao boxe internacional. E ainda tem as emoções do Campeonato Brasileiro. E você pode participar do Atletas com a gente de diversas formas. Mande pra gente um e-mail no endereço atletasnoar@boasnovas.tv e concorra aos nossos brindes. Acesse também o site atletasdecristo.org. Lá você encontra as informações sobre as missões de Atletas de Cristo, projetos e novidades. E também nós temos a nossa loja virtual com produtos personalizados do Atletas de Cristo. Vamos dar uma olhada nos nossos produtos? Mostra pra gente, Miriam. Olha, a gente tem aqui a garrafinha, a squeeze, pra você carregar sua água, boné, camisa de atletas, a Bíblia. Olha, essa Bíblia tá muito disputada porque, olha os testemunhos que nós temos dentro dela. Nós temos o testemunho do Jorginho, que agora é o treinador do Vasco. Temos o testemunho do Daniel Dias, o nosso mega campeão. Parapan. Com certeza, o cara tirou onda. E a gente vai falar bastante sobre ele ainda no programa de hoje. É isso aí, né? É isso aí. Tocando o programa, Miriam. Hoje nós vamos acompanhar o testemunho do jogador de futebol Jefferson Oliveira no quadro Atleta por Ele Mesmo. Meu nome é Jefferson. Sou zagueiro, tenho 24 anos, tive alguma experiência no futebol, comecei minha base no América, depois terminei minha base juniores em Macaé, aí depois fui para Mangaratiba, onde me profissionalizei, fui para Cuiabá, joguei no Operário, voltei para Mangaratiba, joguei no Campo Grande e meu último clube agora foi o Grêmio Mangaratibense, no qual estava jogando a segunda divisão do Campeonato Carioca. E hoje eu estou sem time, mas espero voltar em breve para o gramado. Eu comecei, foi pelada, né, mesmo, e em frente à minha casa tem um campo chamado Campo do Macarrão. Eu jogava e um amigo meu, o treinador dele era do América, era treinador da América. Aí foi, me levou para lá, eu joguei. Comecei a jogar na América, no Campeonato Carioca, joguei 2 cariocas pelo América. Aí eu saí, não sabia muito o que era futebol, né? E parei, fiquei jogando, era rei da peladinha, né? Aí muito pequenininho, me destacava no meio dos demais. Depois, quando eu fui acordar mesmo para ver, eu já estava com uma certa idade, eu fui pedir a Deus, assim. O futebol foi muito importante para mim. Porque eu não gostava de igreja, minha avó me chamava para ir na igreja, eu não ia. E uma vez eu lembro que eu vi que eu estava com uma certa idade, precisava de uma oportunidade, eu falei, vou dobrar meu joelho no quarto e vou 7 dias. E quando chegou no 7º dia mesmo, eu fui para Macaé. Comecei a jogar em Macaé, joguei no Serra Macaense, fui campeão juniores, subi com um profissional para a segunda divisão. Aí fui para Mangaratiba e a minha conversão mesmo foi lá em Cuiabá. Eu passei para a igreja todo dia, domingo, segunda, terça, ia para a Universal, ia para a Assembleia, estava todo dia indo para a igreja. E o futebol foi o canal que Deus usou, foi um dos meios que Deus usou para a minha conversão. Hoje eu agradeço muito a Deus por isso, entendeu? Não sei qual se você vou seguir a carreira ainda como jogador, porque é muito difícil, mas minha maior vitória, meu maior troféu é hoje ter o meu nome no livro da vida, ter minha salvação. Isso que foi o mais importante, o propósito de Deus para mim no futebol, creio que foi esse. Mas é bem complicado, porque zagueiro, você tem que ser duro, tem que ser grosso, né? De vez em quando você tem até que dar uma chegadinha. E como cristão, às vezes pega até mal, né? Pega até mal você ser meio xerifão, é bem complicado. Até a questão de você ter que vigiar bastante na questão do palavrão, entendeu? Você não pode falar, embora às vezes venha na tua cabeça, que no futebol você é quase obrigado a falar. Imagina o zagueiro eu falando, pô, cara, devagar, cara, vou mais devagarzinho, atenção, né? Tem que falar um pouco mais grosso, né? Tem que passar segurança pro time, aí isso é meio complicado.
futebol, ele vem de um meio difícil, né, de lidar, porque gosta de mulher, bebida, a maioria dos jogadores fazem isso, e você como cristão, ainda mais para quem vem do mundo, assim, quem não teve base evangélica, é muito complicado. Mas foi através de um trabalho desse, na concentração de uns rapazes que falavam, fazia culto, que eu me converti, entendeu? Então, todo time que eu vou, eu procuro fazer isso, porque o futebol, a fé é muito importante no futebol, porque no futebol a gente passa por momentos difíceis, ainda mais a gente que não tem empresário, não tem muita facilidade. Aí, nesses momentos mais difíceis da nossa vida, é que a gente se apega a Deus, né? Então, através do futebol também consegui ganhar algumas almas para Jesus. E todo time que eu vou, hoje eu faço um culto, né? E é muito bem aceito, a galera recebe muito bem. Hoje, graças a Deus, no futebol tem bastante jogadores evangélicos, entendeu? É fruto disso, é aqueles cultos, né? Concentração, no momento de dificuldade que a pessoa está precisando ganhar um jogo, todo mundo se fecha ali, ora, entendeu? A gente usa muito isso como estratégia. Para servir a Jesus, entendeu? Ganhar mais discípulos. Vocês não têm noção da dificuldade que passa um atleta na base. Muitas pessoas brincam com nossos sonhos. Eu sou um desses que de boca eu já estava no Real Madrid, no Barcelona, entendeu? Chega empresário, fala um monte de coisa e não cumpre. Mas eu creio que só quero que não seja nada em vão. Procuro ainda trabalhar nessa área. Um dia ser um treinador, profissional de educação física, entendeu? Mas o meu maior objetivo mesmo, acho que foi esse mesmo. Hoje eu não me troco pelo Cristiano Ronaldo, não me troco pelo Messi, porque eu tenho a minha salvação, isso que é o que importa. Entendeu? O que vier agora é para mim a consequência. Estou feliz, graças a Deus, por ter conhecido ele através do futebol, entendeu? E espero fazer algo ainda nessa área, mas já me sinto realizado. Meu nome é Jefferson Oliveira e eu também sou um atleta de Cristo. Que bacana o testemunho do Jefferson Oliveira, né, Miriam? Muito legal. Saber que é fruto de um trabalho de grupos locais de atletas de Cristo, né? Verdade. Como é importante esse trabalho feito dentro da concentração, ou no clube, ou até mesmo na igreja, em algum outro local, esse momento com o atleta que passa por tantos turbilhões emocionais. E eles precisam realmente de um suporte. E o atleta é muito apegado à fé a Deus, sim, né? Ele tem um emocional um pouco abalado também pelas circunstâncias. Sim. Ele vai para a categoria de base, ele sofre, ele fica sem a família, ele tem que correr para lá, para cá, se virar. Ele, novinho, já tem que tocar a vida sozinho. Então, assim, o culto, ele traz, abraça, né? Como diz na Bíblia, que ele acaba ganhando uma família em Deus, né? Então, é muito legal esse testemunho. E legal que ele não nega a fé dele nunca. Ele vai para a concentração e reúne jogadores. Sim. É assim que ele começa, sim, a atrair a galera, né? Muito é legal. Saber que quando um atleta ele entra em campo, não entra sozinho, né? Entra corpo, alma, espírito, ele tem que estar em harmonia e o grupo local ajuda muito nisso. Muito legal. Mas vamos tocar esse programa? Aos 39 anos, Acelino Popó Freitas voltou ao boxe internacional em grande estilo. O Mão de Pedra só precisou de 3 rounds para derrotar o argentino Mateo Altino Verón, 13 anos mais jovem. Vamos aos melhores momentos da luta. O Popó, ele começou com tudo. E no primeiro assalto, ele já tinha derrubado o argentino. Tinha uma expectativa muito grande nessa luta, porque né? Era o retorno dele, né? O Popó, ele foi tetracampeão de 2 modalidades diferentes do boxe. Ele foi muito bom. O cartel dele é um absurdo. Ele fez 42 lutas, ele ganhou 40 lutas e por nocaute, 34. Olha só, ele 34 realmente foi um grande destaque do boxe para a gente no Brasil. E é muito bom vê-lo de volta em forma. Como eu comentava hoje cedo, até com o pessoal aqui da TV, o Popó, ele foi pra gente como o Guga, ele foi pra gente como o Ayrton Senna. Isso. Ele revolucionou, ele começou a ganhar. O brasileiro gosta daquele cara do esporte, que ele ganha, que conquista, que dá orgulho pro povo. Se tornou um ídolo pra o povo brasileiro. Um total
total referência pro boxe brasileiro. Então é sempre legal, né? Ele tá voltando, tá ganhando e mostrando pra gente todo o potencial que ele já teve e ainda tem. Você tem 39 anos, já pra lutar mais um tempo, né? E tomara que ele inspire mais meninas a retornarem ao boxe e a gente ter mais atletas aí que tragam bastante orgulho pro povo brasileiro. Verdade, vai com tudo, Popó. Vamos para um rápido intervalo e na volta tem atletas em campo com o projeto Mercado da Bola. E aí do show brasileiro dos Jogos Parapan-Americanos de Toronto. A gente volta já.